rapaz. Né? Pegar bem assim? É. Auro! Auro! Tá com sol, né? Tá. Aqui ele vindo ali. Aqui. Aqui atrás. Tacar fogo no balão, né? Acho que nunca pegou uma posição tão boa pra filmar, hein? Olha lá, olha lá.
Gabriel. Muito bom. Então, você vê que era o meu. Cala a boca! Olha o palavrão que minha mãe tá aqui, hein? Tá bom, tá bom, na rua. Aprende, Murilo! Ela abriu, legal, quando saiu, aí foi espalhado, o cara tinha uma cabeça, o cara tinha uma cara. Ela me disse que eu tinha me dado a mão do cara. A mão do cara tinha me dado a mão do cara. Estava entrando por dentro. Aprende, Murilo! Não tem nada que virar armação, tá levantando tranquilo, não tá? Não, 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 não,
Explodiu a minha cara. Poxa, que explodiu. Yeah.